quem fala. Fala galera, aqui quem fala é o Lucas Craft. E eu tô aqui no segundo vídeo de comendo essa papa aqui que vovó fez. Olha aí, ó. Tampa a cara não. Se que a senhora tem vergonha, mas... Vai ter que levar aqui, vai ter que levar. Porque esses cabos sem futuro tem canal no YouTube. Vovó também tem, você tá... fresco, Bia. Você começa a limpar um lote. Mãe também tem? O quê? Mas mãe é porque ela é... O quê? Canal. Bruta, mas sabe. Mãe é tipo Biel, qualquer coisinha. Ih, mãe não. Se eu falar um negócio, ela só fica... Mas... Isso é coisa de fresco, para. Como Aí, se tu você também vai- não... Como se tu também não gravasse no Kawaii. Eu não gravei. Eu Gravava. só posto vídeo de caminhão, somente. Mentira, mas quando aquele celular que eu te dei, que era meu, que minha mãe Eu deu nunca aquele gostei celular. de postar vídeo. Gostou assim, que você disse não sei o que do demônio e pegou e colocou assim um fogo na sua cara. Sim, mas foi porque ali é foto. Aí foto não, era vídeo. Mas eu não postei nenhum. Postou. Eu deixei na galeria, não vem não. Mas você postou que eu entrei no seu canal e vi. Sim, É, eu lembro que eu fiz uma coisa assim, mas foi só uma vez. Ali, Teu pai tá em agora casa? não é. Fala, galera. É o que, mãe? nada. Diga. Já disse 2 vezes, você não é moco. Diga. É alguma coisa de pai, é o quê? Diga. Diga. Chamar ele pra comer? Fiquei o quê? Eu tava perguntando se teu pai tá em casa, estúpido. Não. Olha ela aí, olhando as unhas dela pra isso. Mas assim, você vai ficar igual a Enaldinho, rapaz. Tá bom, né? Ai, Deus. Tá bom, Não, né? não. Cama todinha. Fiquei até gaga agora. Eu acho que eu tô aprendendo com o Breno. E hoje a gente... Vídeos. O Bia, tu podia ter tomado banho, né? Quando eu terminar Mãe. aqui o vídeo, eu vou tomar. Mãe, Biel postou... Agora não, que as suas camas estão tudo molhadas. O que é? Biel postou um vídeo pegando umas tomatas ali e jogou fora. Mentira, eu não joguei fora não, eu Jogou comi. sim. Cadê o Bia? Deixa eu ver. Se prestou. Pera. Mostra o vídeo de você Eu vou- pegando as eu vou- tomates. Eu vou mostrar Ele- aqui, ele ó. Vou disse- parar aqui, ó.